Madeira, cá estamos aqui para fazer o sorteio dos prémios. As equipas foram bem vindas no sábado, e na altura da nossa festa, a festa do primeiro aniversário para a Madeira. Aqui temos as caixas que tiveram a receber as quantias dadas pelas vítimas, 1 euro, e temos aqui as coisas que vão ser agora tiradas, cada rifa será tirada agora pelo Paulo Nascimento. Na filmagem temos o Walter. Vamos a isto, estamos ao primeiro prémio agora a ser tirado. Uma viagem ao Porto Santos, a oferta da Porto Santo Line. Vai esta. Agora, exato. É o Hugo Capelo. Parabéns, Hugo Capelo. Hugo Capelo, muitos parabéns. Acabaste de ganhar uma viagem ao Porto Santos. E de volta a oferta da Porto Santo Line. O primeiro prémio que nós temos aqui. Vamos agora ao segundo prémio. O segundo prémio é uma viagem para 3 pessoas da Avioneta da Baía do Funchal, até sobre a Baía do Funchal. Duração de 3 minutos, a oferta da Aeroclube Madeira. Antes ao segundo prémio, Paulo, quem será o vencedor desta fantástica viagem? Vamos lá ver, Fábio, vai ser este aqui mesmo. Vai ser este aqui. Abra. É a Micaela! Micaela! Parabéns, Micaela! Viagem de par de pente, oferta da Madeira Paraglide, uma das secções da Aeroclube, a secção de par de pente. Este prémio vai ser feito depois, a viagem será feita com uma das pessoas, com a única pessoa com mais horas de voo no mundo, um senhor chamado Armut. Vamos agora saber quem vai ganhar este fantástico prémio. Vamos lá, Fábio, vamos lá. Esta pessoa. Esta pessoa. E quem será esta pessoa? Quem será esta pessoa, Paulo? Vamos lá ver, vamos lá ver. Olha. É o André Filipe. André Filipe. Parabéns, André. Parabéns, André. Acabaste de ganhar uma viagem de parapente, oferta da Madeira Paragliding, uma secção da Aeroclube Madeira. E vais ter essa viagem. Vais ter o privilégio de viajar com um piloto que tem mais horas de voo no mundo, Armut. Muito bem, muito bem. Vamos agora ao quarto prémio. E para o quarto prémio, se calhar vamos ter aqui uma troca estratégica de pessoas. O Walter vai deixar ali as filmagens. E o Paulo vai lá filmar. Para aqui tirar os vídeos. Agora, ao quarto prémio, é uma oferta da Nau de Santa Maria Flow. Uma viagem para 2 pessoas da Nau de Santa Maria. Fantástico, não é, Walter? É pois. Vamos lá. Muito bom. Vamos saber então quem está no quarto. Quem está no quarto? Quarto prémio. Fábio, será esta pessoa a ganhar o quarto prémio? Vamos ver quem é. Walter. Temos aqui o Marcos. Marcos? Parabéns, Marcos. Marcos. Muitos parabéns, Marcos. Acabaste de ganhar aqui uma viagem fantástica na Nau de Santa Maria. Pensa que são 2 pessoas, não é? São para 2 pessoas. 2 pessoas, uma viagem para 2 pessoas na Nau de Santa Maria. Uma nau clássica aqui na Madeira, não é? Vamos agora ao quinto prémio. Este quinto prémio é fantástico, Walter, para quem não sabe fazer surf, não é? Exato. Podem ter uma primeira experiência de surf no Porto da Cruz com a Loco Loco. Uma oferta da Loco Loco Madeira, uma aula de surf para quem ganhar este quinto prémio. Vamos agora saber quem ganha este quinto prémio. Vamos lá ver. O Ruben Abreu ganhou o quinto prémio. Muitos parabéns. Muito bem, Ruben. Ruben Abreu ganha então o quinto prémio. Uma oferta, uma mala de surf, uma oferta da Loco Loco Madeira. Ruben, se não sabes fazer surf, bem, tens aqui uma oportunidade fantástica para dar os seus primeiros passos nessa modalidade. Ora bem, vamos então ao sexto prémio. É fantástico, também é um prémio de luxo. É um prémio de luxo em São Vicente, na Estalagem do Val. Um fim de semana para 2 pessoas, com um pequeno almoço incluído, em São Vicente, Estalagem do Val. Estalagem do Val, a oferta de Estalagem do Val, então 2 noites, com um pequeno almoço incluído. Vou tirar aqui o prémio, segundo vou tirar, segunda vez, porque é vamos tirar aqui. Vamos para o
parabéns, ver quem ganha. Ganhou o Ricardo. Muitos parabéns, Ricardo. Muitos parabéns. Fim de semana na estalagem. Vais ter um fim de semana grande. Aproveita e leva pessoas para uma pessoa especial. É isso agora. Duas noites então, com pequeno almoço incluído, a oferta da estalagem do Val em São Vicente. Hoje tem os últimos prémios, que são os três bastante bons, bastante bons, principalmente para quem gosta de natureza, sabe, próximo da natureza, com os fins, não é, Val? Exato. A oferta da Rota dos Estácios são... Três viagens. São três. Vamos só oferecer três prémios para duas pessoas. Exatamente. Vamos então ao... Vamos tirar o meu. Vamos sortear a primeira pessoa. Exato. A primeira pessoa a ganhar uma viagem para duas pessoas, para duas pessoas. E é o Nélio Fabrício. É o Nélio Fabrício. O nosso grande amigo Nélio Fabrício. Que ganha uma viagem. Uma viagem para dois golfinhos. Na Rota dos Estácios. Muito bem, muito bem. Muitos parabéns, Nélio. Muitos parabéns. Vamos agora ao oitavo prémio. Que é mais uma vez uma viagem para dois golfinhos ao perto da Rota dos Estácios para duas pessoas. Este livro eu já o tenho na mão e é a Joana. É a Joana. Muitos parabéns, Joana. Mais uma viagem para dois golfinhos para duas pessoas ao perto da Rota dos Estácios. Vamos agora ao último e para o último. E faço isto porque temos aqui algumas pessoas que são. Uma das pessoas que é a nossa amiga. É o Ricardo. Olá. O Ricardo. Tudo bem, Ricardo? Tudo bem. Está tudo. Para quem não sabe quem é o Ricardo, o Ricardo é de um grupo que nos animou a 100% nas vezes. Né? Vocês estavam em grande. Os Indigo Dancers. Muito bem, muito bem. Ricardo, vens aqui. Vou tirar um papelinho, não é? Um papel. Para, exato. Tira-se aqui uma... Vais oferecer aqui um prémio, uma viagem para ver os filhos para duas pessoas. Isto é Paulo Betras. Parabéns, Paulo. Muito bem, Paulo Betras. Parabéns, parabéns. Muitos parabéns, Paulo. Então ganhaste uma viagem para duas pessoas, para Deus nos filhos ao pé da Rota dos Estácios. Bem, e terminamos. Terminamos. Resta-nos agradecer aqui a todos os nossos patrocinadores. Quem são eles? Queres repassar? Porto Santo Mano, Estalagem do Val, Louco a Louco. Turismo da Madeira, que todos estes prémios vão receber uma t-shirt e uma fita do Turismo da Madeira. Temos também Santa Maria Colombo, já dissemos Estalagem do Val, temos Rota dos Estácios e não me falta nenhum. Madeira Paraguai, era o Clube Madeira, exatamente. São 9 prémios. Temos, já acabamos de sortear, agora vamos entrar em contato com essas pessoas para entregar os vouchers destas experiências fantásticas que vão ter. Para finalizar, temos de agradecer a todos, mas antes aos nossos parceiros mídia, a Antena 3 e a Jornada Madeira. Aliás, quem ouvir a Antena 3 poderá ouvir várias vezes o One Love, às vezes fazem exercícios, vão ouvir o One Love, eles estão a passar em exclusivo a música. É a Antena 3 Madeira, também a Jornada Madeira, que vão publicar os artigos sobre a nossa festa. São esses dois media partners que nós temos e que temos de agradecer, obviamente. E claro, temos de agradecer todos aos grandes que estiveram no sábado, nas vésperas do Jammin' Marginal, aos DJs, DJ Oxy, Nélio Fabrício, Dakota Candy, Ricardo Gouveia e Master Groove, também a quem esteve no Jam, Ricardo Campos, Maurílio Freitas, João Canada, a quem esteve no Marginal, DJ BZ, também o Uli Polymer, Paul Sanguifar e Hernandes. Também aos Indigo Dancers, que lá estiveram, tivemos aqui o Ricardo, e ao VJ Goldrix, tivemos esses a apresentar a nossa festa, e claro, também a apresentação da nossa música One Love, Paulo Nascimento e Simon Alexander, com a Si, a.k.a. Simone Silva, foi em grande, podem ver algumas imagens dessa apresentação também no nosso Facebook, facebook.com/ILoveMadeira, claro, estão lá agora a ver este vídeo, não é? Muito obrigado a todos pela grande noite no sábado. Até uma próxima. I Love Madeira. Visita facebook.com/ILoveMadeira e www.ilovemadeira.org.